Você sabe que eu li uma reportagem pela primeira vez nos últimos 10 ou 15 anos, o transporte de ônibus ultrapassou o número de voos. Aqui é só um ladrão pra caralho também. Hoje, se eu tivesse de carro de manhã, 8 da manhã, eu chegava no mesmo lugar que o voo. E fora o preço. Quando tem as tabelas promocionais, tudo bem, mas normalmente é caríssimo. Isso, né?